Graças a Deus pude fazer meu primeiro gol, né? Estou muito feliz mesmo, graças a Deus. Pude evitar, ajudar minha equipe com o empate, mas estou muito feliz. O jogo da Copa do Brasil é um jogo muito importante para a gente, né? A gente sabe da nossa pretensão, dos nossos objetivos, que é chegar lá, tentar buscar a vitória, né? Que é o que é mais importante para a gente. É um jogo muito importante, tentar eliminar esse jogo, né? E é o que vamos tentar fazer, né? Quarta-feira.